Quem que era? Tava conflitando com os anões do caos. Quando vai ter co-op? Eu sei lá, bicho. Quero zerar a campanha. Vamos fazer a do Tocha agora? Ouvi falar que o corajoso Jim Raynor está se preparando, mas falta dinheiro. Falta O dinheiro, planeta sempre. Pedra Vermelha tem os minérios mais valiosos da região. E com a invasão Zerg, os Kel'Morianos Agora se já pode jogar mandaram e online? Acho que deixaram sim. tudo Se eu para desativar os trás. mods. Alguns empreendedores poderiam ganhar muito dinheiro. Encontre-me em Pedra Vermelha se quiser participar. Tá, eu só não lembro se eu gastei no arsenal aqui, pera aí. Se eu comprei alguma coisa. Ah, eu não gastei nada, né? Eu fiz a missão antes. Ah não, eu gastei tecnologia, que eu peguei o. A casa-mata com a metralhadora, não foi? Exatamente. Então vou gastar no arsenal agora. Vamos gastar aqui. Médicos curam mais rápidos e eficientemente, que eu acho muito bom. Reduzir velocidade é interessante. Seria bem útil. Atrapalhar os inimigos. Eu vou pegar a injeção de asteroides também para combar com os médicos. Pronto, tá bom. Ah, não li o negócio do morcego de fogo, pera aí. Boa noite, Lu. Só que o meu só roda na qualidade média. Pô, Zoom, comecei assim mesmo, velho. O importante é rodar e você se divertir. Joguei Skyrim no low por anos. CMC 660, traje de combate pesado. Traje de morcego de fogo contém uma mistura volátil de gases que penetra no compartimento do operador. Isso pode explicar porque os morcegos de fogo são quase sempre criminosos, ressocializados ou piromaníacos psicóticos. Os lança-chamas da perdição jorram plasma de combustão nos alvos inimigos. Plasma penetra facilmente nos buracos da armadura Zerg. Criaturas Zergs menores são literalmente cozidas vivas dentro da própria pele. Ok. Agora sim, vamos pra missão. Ah, está funcionando, beleza, então, Matheus. Quando eu enchia meu Rome 2 de mod, sempre dava conflito, o jogo Pedra sempre crashava no Vermelha, início, eu ficava grande muito puto, mundo. normal. Que mod é Eu já muito bom, disse né, como velho? odeio planetas vulcânicos. Bom que você conseguiu chegar aqui. Eles me chamam de Tosh. Você me ajuda a extrair os minérios que preciso? E eu farei valer a pena para você. E qual é a pegadinha? Bem, este lugar é um pouco instável. O piso inferior inunda de lava em poucos minutos. É claro que é aí que estão os melhores nodos minerais. Mas isso não é problema para um valentão como você. Senhor, também estou captando bioassinaturas Zergs na superfície. Vamos precisar gastar um pouco do que extraímos só para defender a operação. Quanto mais gastarmos, mais tempo vai levar. Lava e Zergs, duas das coisas que mais gosto. Maravilha. Vamos nessa. Na moral, imagina se a armadura do Terran existissem. Seria louco. Pera aí. Ah, é tão fácil. E pedir que os Protoss lacrem um altar tal da arena na missão Bem-vindo à Céu. Mano, eu tentei fazer essa conquista. Eu lembro. Meu Deus, velho. Os bichos lacram o primeiro negócio de. O primeiro altar, tipo, em 10 segundos, né? É quase impossível, o restante eu já fiz tudo. Já zerou o StarCraft 1 já, pô? Tá acompanhando o canal não, Conker? Tá tirando, hein? Brincadeira. Tinha um negócio que dava pra clicar na jazida pra ver quanto tem de minério? Em jogabilidade? Libera alertas, sem monstros barras de vida, grupos de controle. Ué. Habilitar seleção de unidade de inimigo, acho que é esse. Aí dá pra ver quanto que tem aqui no minério. Aí. Eu acho legal ver isso. Fudeu, sai daí! Fudeu! Corre, negara! Alerta, erupção de lava iminente. Evacuar o piso Erupção é o inferior. caramba, vamos minerar de novo. Brincadeira, pegadinha, pô. A lava está subindo. Põe esses VCs na posição elevada, imediatamente. VC, pronto. Não, meu filho, sai daí! Ah, você me assustou.
Já zerou Legacy of the Void? Não, velho, não zerei nem o coração do enxame. É isso aí, que eu vou vazar pra jogar Warhammer, tô gostando muito. Vai lá, Zoom. Qualquer coisa, precisar de dica, tamo aí. Tá pegando fogo, bicho. O gráfico é mil vezes melhor nesse aí do que no 1. Mil vezes, até o remasterizado. Desloque as unidades e estruturas para a posição elevada quando uma erupção estiver iminente. Ah, não, jura? Gênio. Beleza. Abre caminho, tá chegando. Abre caminho, tá chegando. Bom, já tem mais minérios aqui embaixo. Já quero botar outra parada aqui. Você vai me dar ordens? Vou tomar essa extração de uma vez só. Esses minérios dourados é muito bom quando você pega eles no multiplayer, por exemplo. Vamos botar aqui, ó. Duas extrações. Tem uns amigos meus vindo ajudar. Os exterminadores. Você disse exterminadores? Poxa, cowboy, precisamos treinar mais os caras assim. Eles são fogo mesmo. Essa fera aí, bicho. Aê, recurso. A morte. StarCraft 2 em 4K é lindo, já testei e travou muito, mas ele é em 4K no Ultra. Não sei se o meu roda no 4K, provavelmente não. Mas eu estou muito satisfeito com a qualidade. Eu joguei esse jogo no low por muito tempo também, então... rodar já me deixa alegre. É bom valer a pena. Por que não? Sim, senhor. Tá tudo certo. Tô nessa. Tô ligado. Alguns dos meus rapazes desapareceram nesta região. Quero ver se ainda estão vivos. Pronto. Vai lá ver, ué. Tá chegando. Com certeza. Zergs detectados. Sim, senhor. Pega o minério e vai sair daí. Agora é. É, vocês são o grupo 3 a partir de agora. Grupo 3 defende a base. Vocês que conseguem se mexer aí, grupo 1. Pronto. Senão vocês vão ficar dando uma volta do absurdo aí. Eita caraca! Tá morto. Certíssimo. Pronto. Era só isso? Tô indo, tô indo. Tempo grande. Minera, minera, minera. Minera, minera. Vale quanto? Ah, esse terminador é muito bom, velho. Os rastreadores mostram uma grande bioassinatura perto da sua posição. Eu acho que é uma brutalisca. Se você conseguir matá-la, isso pode dar um ótimo início à minha... pesquisa. Aí tem uma conquista que você tem que matar a brutalisca com a lava. Era só isso? Com certeza. E aí, guys? O Dosh te mandou pra ajudar? Já era a hora. Se eu soubesse que você estava aqui com isso, eu nem tinha feito, né? Agora já foi. Vem pra cá vocês. Colocar essa base pra cá. Vamos colocar ela aqui. Oh my freaking god! Homens, defendam a base! Zergnídeos! Você vai me dar ordem? A morte vem de cima. Já vou até tentar matar a Mutalisca já. Muito bem, baby. Muito bem, baby. Então vocês vêm pra cá. Aqui, vou colocar essa base aqui. Rápido, rápido, chega na Mutalisca. Porque tem que ter Zerg no caminho. Vamos nessa. Concordo. Pronto. Era só isso? Isso é fácil. Correto. Certíssimo. Vamos. Chega aí, minha filha. Muito bem, baby. Pronto. Vem cá, vem cá, vem. Vem cá.
Ares esgotada. Tô indo. A atividade sísmica está aumentando. Seja cauteloso. Com certeza. Tô indo. Era só isso? Sai! Alerta, erupção de lava iminente. Evacuar o piso inferior imediatamente. Cadê ela? Não, vem cá. Ai, maldita. Ah, eu já fiz a conquista mesmo, então beleza. Achei que ela tava me seguindo, pô. Ah, beleza. Cara, que eu mandei vocês andarem, velho. Meu Deus do céu. Agora eu perdi todos os meus terminadores. Top, galera. Top, guys. Top. Perdi meus exterminadores. Saudades, exterminadores. Saudades. Tudo culpa deste bicho infernal. Você que tá pagando. Tempo grande, hein? Jazida de minérios. Mano, eu nem sei o que é esse motocop que vocês falam tanto aí, velho. Sério. Nossos VCEs estão sendo atacados. Enfrente-me! Estamos com uma ajudinha aqui! É claro! Me perdoe, gringos. Você vai me dar ordens? Sim, sim. Jazida de minérios esgotada. Armado e pronto. Só para lembrá-lo. Quanto mais minérios gastarmos com as forças, mais tempo levaremos para alcançar nosso objetivo. Jura, Sherlock? Com certeza. Tô nessa. Sabia não, achei que quanto mais a gente gastava, menos a gente precisava. Jazida de minérios esgotada. Vamos matar aquela corna lá. Abre caminho, tá chegando. Ah, você me assustou. É bom valer a pena. Beleza. Cadê? Vingança pelos nossos amigos. Afirmativo. Adicional concluído. Tô ligado. Seus homens trabalham rápido. Já temos metade dos minérios que precisamos. Temos nada, ó, trolei. Pô, mentira sua. Como você está me apoiando, eu vou apoiar você. Aqui estão as coordenadas dos nodos de minérios mais próximos. É bom valer a pena. Querido, não preciso de coordenadas, eu já sou mestre em coletar essas paradas. Sim. Olá, Polar, boa noite. Você vai me dar ordens? Não, velho, vou jogar campanha, velho. Não quero ver funcionalidade de negócio que eu nem conheço, velho. Calma. Sem afobação. Vocês já me encheram o saco pra jogar StarCraft 2. Aí estou jogando StarCraft 2. Aí agora vão ficar me enchendo o saco pra jogar co-op. Tá tudo certo. Jazida de minérios esgotada. Sigam as ordens, galera. Abre caminho, tá chegando. Tava tipo uma primeira missão do StarCraft 1. Zeng, joga StarCraft 2, Zeng! Ô, Zeng! Você chamou? Pode crer. Jazida de minérios esgotada. Jazida de minérios esgotada. Essa jazida de minérios tá uma bosta, meus queridos. Entrega em outro lugar aí, meu querido. A gente tá se mudando. Já estava esperando. Não vou jogar StarCraft 3 também. Não vou mais jogar mais. Meu Deus, aqui estão os Urgs! Easy peasy, mini mizy. Jazida de minérios esgotada. Bom, pra falar em jazida de minérios esgotada, que não tem nada a ver com o que eu vou falar agora, construir uma casa mata aqui. Jazida de minérios esgotada. Acabou-se tudo, exterminador. Vale quanto? Vale muito. Jazida de minérios esgotada. Tá, vem aqui. O que tá pegando? Aqui. Tudo em ordem. Você que tá pagando. A morte vem de cima. Ok. Ah,
Muito bem, baby. Com certeza. E depois os Zergs que são enxame aqui? Como vai contar para as famílias dos Exterminadores? Ah, eles tropeçaram, velho. Falhou o motor. Falhou o motor da parada, velho. Aí deu ruim. Oh my freaking god, guys! Let's freaking get out of there! Gingli, Aragorn, get out of there! Só quem sabe essa cena, essa fala. Tá pegando fogo, bicho! Agora a nave não precisa nem tirar daí, é só deixar ela voando. Tá evacuado, minha filha. Ai meu Deus, tá evacuado não! Os caras tudo juntinho parecendo um cardume e são os Zergs que são enxame. Pois é. Não tem culpa que o jogo não me dá a opção de fazer uma formação de humanos, né? Será que tá quente? The floor is lava. Eu já tinha saído, mano. Como é que eles morreram? Mais uma família de exterminadores chorando no banho, graças a Zang. É corte de gasto, gente. Com certeza. Trampo grande, hein? Saquei. Saquei. Ô nave, vem pra cá, ó. Aqui tá top, velho. Já estava esperando. Se chegar lá, a gente minera. Porque se eu dar uma explorada aqui, ver se eu acho mais uns minérios jogados. Sem dúvida. Sem dúvida. Pou! Enfrentem-me, Zergs. Quase concluído, Sr. Raynor. Só faltam mais alguns. Oh my freaking god! Não! Aqui é uma base principal deles. Oh my freaking god! Let's construct some Kazamatoes! Enquanto eles estiverem focando só na construção, tá de boa. Estamos chegando aí. Atira! Tá, não precisa conseguir mais não, pessoal. Dane-se, não precisa mais. Lembro que no Warhammer 40k Dawn of War, os quadrinhos movidos pelo mapa e informação tática, pegando flancos e coberturas. Sabe que os criadores de Warcraft e Starcraft vieram do Warhammer, por isso tem suas semelhanças. Faz sentido. O chão é lava. Pois é, eu falei, mano. Floor is lava. Tá, todos vocês em trabalhar aqui agora. Você vem pra esse aqui. Armado e pronto. E aí, Dorgado? Boa noite. Pararam, pararam, pam. Meu, essa missão no difícil, cara. Nossa. Muito, muito chato, velho. Porque você gasta. Oxi. Você, tipo, consegue pegar mó de boa os recursos. Aí chega um ataque, você tem que fazer um exército novo. Porque vem exército toda hora. Aí você vai e gasta mais recursos. Tem que fazer outro exército zero. Nossa, mano. É uma tortura. Beleza. Pararam, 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 pararam. Tá, eu também passei, fazer as conquistas. Sim, senhor. 10-4. Quando tiver no finalzinho, vou ruxar. YOLO! Muito bem, bom trabalho. Conseguimos o que queríamos. Agora vamos cair fora desse inferno. Tira o soldado, mano. Você é tão bom quanto dizem, Sr. Raynor. Acho que nós podemos conversar sobre outros negócios. Morre. É, ó, a missão aqui é localizar todos os membros da equipe do Tosh na missão Oficina do Diabo. Uma dificuldade difícil. É, a conquista desse aqui é bem de boa até. Quem quer levar porrada? Exterminei todos os Zergs do mapa. Eita!
Muito sangue no olho, hein? O senhor fez um bom trabalho. O pagamento de Pedra Vermelha... Sim, ele é parecido com o Lobo. Muito. Porque o Tosh está a bordo. Ele queria falar pessoalmente com o senhor. Diretamente do XCOM, o Tosh. Fazer uns negócios em conjunto. Esse cara é boa gente? Claro. E ele não é um pirata. Dizem que ele é um fantasma renegado. E até ele desaparecer, era um dos melhores assassinos da supremacia. Agora o Mengs, que odeia ele quase tanto como te odeia. Bom, já gosto desse cara. Mas então é melhor a gente ficar de olho nele. Sim, senhor. Não, só tem aquelas três conquistas, Gringor. Eu acho. Não li as outras, na real. Eu não sei se tem alguma assim. Já ouviu falar de um cara chamado Gabriel Tosh? Só uns boatos. Pelo que vi, ele estava envolvido numa ala secreta do programa de fantasmas que produziu uns tipos bem assustadores. Dizem que Tosh se rebelou e saiu fora. Eu aconselho a pegar leve com esse cara. Ele pode cortar tua garganta assim que te avistar. Eu já lidei com fantasmas rebeldes. Não gosto dos que ainda estão trabalhando pro Mengsky. Vamos lá, Brasil News. Doni Vermelho, UNN, a sua primeira, última e única parada para a verdade. Esta noite, para a verdade. Lothwell revela uma guerra secreta travada pelos corajosos fantasmas da supremacia contra um inimigo cruel oculto. Obrigada, Doni. Estou falando ao vivo com especialista do da supremacia. Nós soubemos que você e seus camaradas estão contra um. O que pode nos dizer sobre isso? Bem, Kate, eu não tenho permissão para dizer muita coisa, mas eu posso revelar que e seus aliados não... Mas esperamos vê-los muito em breve. Acho que vamos dormir um pouco melhor esta noite, sabendo que as nossas forças da supremacia estão zelando por nós. Para o NN, Tony Vermelho. Entendi tudo, boa. Entendi tudo, muito obrigado. Foi bem esclarecedora essa notícia aí. Vamos ao que interessa. Eu gosto bastante da segurança Hammer, hein? Mas eu vou guardar, vou guardar. Laboratório, dá pra pegar outra coisa? Falta um. A torre da perdição é da hora. Mais fortaleza planetária. Eu não gosto da fortaleza planetária porque ela tem muito, muito pouca cadência de tiro, então ela quase nunca atira. Então é melhor, essa aqui é muito mais útil. Mas enfim, eu quase não uso nenhuma das duas mesmo. Só de curiosidade, eu fiz uns testes nos minérios de Pedra Vermelha. Acho que você. Pois é, tudo censurado. Eu encontrei rastros de jório, um cristal raro com propriedades únicas. Estou prestando atenção, doutora. Que tipo de propriedades? O jório ressoa na mesma frequência que determinadas ondas cerebrais. Em teoria, pode ser usado para estimular a atividade cerebral ou até mesmo produzir habilidades psiônicas em elementos humanos. E para que o Tosh quer isso? Arsenal, falta lá com alguém aqui. Tá, de infantaria já liberei todas. Muito trampo usar isso aqui, não, tá, sai fora. Para ponte e Tosh. Ah, aqui está o cara. Nós somos uma boa equipe, eu e você. Tosh, o que está fazendo aqui? Nosso negócio já está feito, a não ser que tenha alguma novidade para mim. É, tem um outro trampo para nós, em um mundo chamado Belchir. Me interessa. Talvez. O que eu ganho com isso? Pirataria não é exatamente a minha área. Todo mundo sabe que Jim Raynor quer fazer um estrago no Mengsk. Eu posso te ajudar. Ajudar pra valer. Vou pensar nisso. Por enquanto, bem-vindo a bordo da Hyperion. A gente se fala mais tarde. Deixou o cara de lado. E por falar nisso, minha irmã voltou da Austrália esses dias. Eu pedi pra ela trazer um lobo de cabeçudinho. Olha o lobo que eu ganhei. Você acha que parece com o Tosh? Lobo, o que você acha? O que o Maioral acha do Tosh?
E aí, caralho? E aí, caralho? Olha o meu gancho aqui, ó. Olha o meu gancho aqui, ó. Meu gancho de pescador aqui, velho. Olha lá. Lindo, maravilhoso, gostoso e maioral. Do jeito que eu sou, lobo. Sim, lobo. Você conhece? Se não conhece, por que você está nesse canal? Eita, quase quebrei. Não, o Funko não vem com Pitbull, né, velho? Eita, preula. Recebemos informações sobre uma operação de recuperação da supremacia em Tarsonis. Eles estão operando vários trens de carga com segurança mínima. Se interceptarmos os trens e liberarmos as cargas antes de serem transportadas para fora do mundo, podemos ganhar uma boa grana. Endiabrado ou Cascavel? Todo o setor tem usado Meinhof como ponto de reunião. Mas devido ao grande número de pessoas, uma epidemia começou a tomar conta dos acampamentos. Por favor, o meu povo precisa de ajuda. Temos que fazer algo antes que seja tarde. Calma aí, minha filha. Deixa eu ver se eu tenho conquistas para algum de vocês. Calma aí. Marsara não. Colonos. Tá, não é nenhuma das missões agora. Missões secretas. Missões da Rebelião, é essa aqui. É, completar todos os objetivos da missão Grande Assalto do Trem. Eu não fiz. Ô louco, velho. Só falta completar todos os objetivos. Aparentemente. Por que eu não fiz todos os objetivos? Agora fiquei curioso. Vou fazer do trem. Nunca pensei. Ah, do trem, mano. Cascavel é muito melhor. O que temos, Matt? A supremacia restaurou a energia na velha linha de trem. Eles estão usando os trens para mover cargas recuperadas até uma estação central de processamento. Nossos informantes dizem que a supremacia encontrou algo valioso e transportarão até a estação de processamento hoje. Está em um desses trens. Mas infelizmente eles têm escudos anti-varredura e não sabemos em qual está. Teremos que atingir todos que pudermos e contar com a sorte. Contar com a sorte? Isso não é um plano, Alabat Horn. O senhor tem um plano melhor. Sou todo ouvidos. Tá tudo bem, Matt. Você tá puto, Matt. Bom, vamos lá assaltar uns trens. O velho Tychus vai adorar essa. Porrada. Cascavel. Sigam as ordens, galera. É claro. Eu tô vendo um fóssil Zerg ali. Senhor, descobri que alguns veículos confederados nas montanhas da supremacia ainda estão em circulação. Cascavéis? Minha mãe do céu, eu achei que não fossem passar do estágio de protótipo. Os canhões elétricos vão torrar esses caras. Vou transmitir os diagramas para a rede de fábricas. Pode ser que existam outros veículos por ali que a gente possa comandar, senhor. Precisamos ficar de olhos abertos. Minérios insuficientes. Vamos lá. Sem dúvida. Coletar amostras de ossos. Okay. Tranquilo. Preciso achar 6 cascavéis. O prazer é meu. O prazer é meu. Excelente. Excelente. O quê? O médico está aqui. Minérios insuficientes. Sinto cheiro de vitória. É, vem dois de vocês coletar pra mim negócio. Obrigado. Não! Fique preparado. Eu dei apertar o atalho errado. Opa. O que você tá tramando? Estou tramando muitas Estamos coisas, meu cara. Pega, pesquisa, Zerk. O prazer é meu. Tá afim de treta, moleque? Tá fim de treta, moleque? Sem dúvida. Sem dúvida. Isso é normal. Tô esperando. Tô esperando, ele é carioca. Uhum. Fique preparado. Estamos na estrada. Tranquilo. Olá, meus caros. Sinto supremacia. Pou! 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 Tá mais uma base aqui, umas casa-mata aqui. Vitória. Primeiro trem. Sem dúvida. Não me deixa na mão. Nossa, as escoltas do treino difícil era. É difícil.
única coisa ruim da Cascavel é que eu não posso colocar ela na. Pra curar com um médico, né? Tem que fazer um VC junto. Caramba, o negócio tá aceso. Caramba, o negócio tá aceso. Se aproxima por um túnel a noroeste. Vamos lá. Fala que eu estamos não tô. Estamos na estrada. O prazer é meu. Isso é do mal. Quero mais cascavéis. Tranquilo. Sem dúvida. Será que tem uma cascavel aqui? De suprimentos adicionais são necessários. Com certeza tem uma aqui. Como assim? Depósitos de suprimentos adicionais são necessários? Tá bom, tá bom. O que você tá tramando? Falei que tinha um aqui. Sinto o cheiro de vitória. Precisa de uma consulta? Bora, bora, bora. Vamos pegar esse trem aí, velho. O prazer. Trem é sem escolta, hein? Ah, meu Deus. Sinto o cheiro de vitória. Pega, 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 pega. Tô esperando. Estamos na estrada. Isso é do mal. Sem dúvida. Excelente. Vai andando aí. Isso é do mal. Sinto cheiro de vitória. O prazer é meu. Estamos na estrada. Prazer fazer excelente negócio. Trabalho, senhor. Nós podemos utilizar a sucata do trem para construir mais unidades. Hell yeah, man. Aí aqui, aí depois aqui, aí aqui. Você, vamos fazer uma casa-mata para proteger a gente aqui. E enquanto eu vi outro trem, vamos tentar chegar ali naquele negócio Zerg e achar mais cascavéis. Porque eu não fiz todos os objetivos bônus da missão. Vamos nos divertir. Vamos lá. Sem dúvida. É, velho. Até no universo futurista eu tenho ela, então não tem o que fazer. Essa médica só tem uma fala, praticamente. Isso é do mal. Sinto cheiro de vitória. O médico está aqui. O prazer é meu. Sem dúvida. Estamos na estrada. Vamos pôr mais um soldadinho aí. Tô esperando. Pra ser bucha. Isso é do mal. Nada aqui. Sinto cheiro de vitória. Uma mini base aqui. Excelente. O médico está aqui. Sem aqui tem uma dúvida. Coisa? Um trem está passando pelo túnel oeste. Tá vendo, Jimmy? A supremacia começou a enviar escoltas para proteger os trens. Na estrada. O cara já tem reator técnico, mano. Sinto cheio de vitória. O que você está tramando? Quase ficou presa aí, ô imbecil. Minérios insuficientes. Estamos na estrada. Isso é do mal. Excelente. Achei que eu ia achar mais uma cascavel aqui e achei uma base. Cuidado, soldado, você tá sozinho. Tranquilo. Ah, tá de boa, tem ninguém aí. O prazer é meu. Isso é do mal. O prazer é meu. Tá
tava vendo a live ontem e você, João, não sabe jogar. Até aí nenhuma novidade, né? Eu sempre disse que não sei jogar Divinity. Isso é do mal. Por isso que a senhorita precisa comprar um microfone pra ensinar a gente a jogar. Senão vai ficar pra sempre essa vergonha aí. Tranquilo. Vamos lá. O prazer é meu. Aqui tem que ter uma, tem um morrinho aqui. Comandante, estou captando o maior tráfego de comunicações da supremacia. Parece que eles estão planejando atacar nossa base. Melhor a gente se preparar. Sinto o cheiro, Divinity. Qual é o plano? Achei mais uma. O prazer é meu. Então, primeiramente, quatro soldadinhos aqui. Segundamente, fechar essa outra entrada aqui. Oh my freaking god! No, VC! No! Um dia triste para a nação, VC! O quê? Destruir meu quartel vai ter perigo, hein? Isso, vem aqui. Vem na bait, vem na bait. Pô! Me tira daqui! Cara, que já tá vindo outro trem, mano. Sem dúvida. Sinto cheiro de vitória. Vence! Você será lembrado para sempre. Não dá pra construir aí. Sim, é claro. Aprimoramento concluído. Vamos lá. Inclusive, eu preciso de um VC aqui pra reparar minha. Minha nave, vem cá. O que você tá tramando? Tranquilo. Endiabrados, hein? Fique preparado. Qual é o plano? Sem dúvida. Tá, agora cadê as outras cascavel? Falta uma cascavel e um negócio Zerg. Com certeza, Lu. Estou aguardando seu microfone para você me ensinar a jogar Divinity. Está construindo uma série de casamatas para proteger os trilhos. Tome cuidado. Eu também sei construir casamatas, jogo, mas eu não vou construir não, foda-se. Não preciso disso. Ha! Estava construindo, eu não deixei. Isso é do mal. Isso é do mal, realmente. O que eu fiz agora, tranquilo. Matei um trabalhador. Não tinha nada a ver com a história. Só tá sendo pago pra fazer o que ele faz melhor. Bom, o VC tá aí atrás da gente reparando. Oh não, uma casa mata. Nossa, exército com golias do caralho, quase. Meu Deus, calma aí. Calma aí que. Ou eu mato a casa mata ou eu mato golias. Tranquilo. Isso é normal. Vamos lá. Perdi minha cascavel. Fique preparado. O que você está Tá, deixa eu recuar cascavel aqui. Preciso de mais cascavéis. Preciso de mais soldados. Que isso? O cara tem tanque de cerco, velho. Caraca, a supremacia tá demais, hein? A supremacia tá demais. Tô, achei que você ia falar, tô dando fora. Eu ia falar, eu também. O que você tá tramando? Estamos perdendo tempo. Estamos perdendo tempo. Minérios insuficientes. Tá fim de treta, moleque. Pois é, baixar o Discord no celular também funciona. Um trem está passando pelo túnel oeste. Vem sentir o meu amor. Vamos lá. É bom. Não me deixa na mão. É grave? Armado e pronto. O que, que é pra matar? É hora. Abre caminho. Tá chegando. Excelente. O prazer é meu. Mano, cadê outros negócios, velho? Aqui acho que não tem nada. Ou tá aqui. Sinto uma casa mata aqui embaixo. Pô! Isso é. Tô esperando. Oh, deixa minha cascavel em paz, por favor. O que você tá tramando? Fique preparado.
O negócio tá feio. Você vai me dar ordens? Estamos na estrada. Vamos lá. Tranquilo. Vamos lá. Excelente. Sem dúvida. Eu tô morrendo de dor. Eu tô morrendo de dor. Pois é, hora extra matando os trabalhadores desde sempre. E aí, guys, estão deixando o bagulho fugir, estamos, mano. Estamos na estrada. Isso é do mal. O prazer é meu. Tranquilo. Caraca, deixa minha cascavel em paz, malandro. Põe aqui uns demolidor, uns médicos, soldados. Uhum. Você vai me dar ordem? Armado e pronto. O que, que é pra matar? Preciso achar a última cascavel, amigos. Alguma sugestão? Me tira daqui! Não, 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 não! VCE, você qual prendeu é a gente! Plano? Fique preparado! Ai, meu Deus, tô esperando. Isso é do mal. Sim, eu parei para botar a mão na cabeça enquanto a minha cascavel era destruída. O que você tá... Eu tenho duas paradas aqui, mano. Qual é o plano? Vamos mexer essa casa-mata aqui também, porque... Pode ser que eu seja atacado, amiguinhos. A base está sendo atacada. Caraca, que time, hein? Repara, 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 repara. Dá 20 e 30, moleque. O que, que é pra matar? Caramba, o negócio tá feio. Sincronia total, velho. Meu Deus, trem. Alguém me fala onde estão as outras fábricas? Fala não. O quê? Se não conseguir fazer as conquistas, depois excelente. Me vira. Abre caminho, que agora tá tudo meu vício em StarCraft está voltando. O médico está aqui. Tudo em ordem. Repara esse daqui, depois vem pra cá. Depois você vem pra cá. Tem uma brecha aqui. Vamos lá. Ih, rapaz, não, cascavel! Tranquilo. O que você tá tramando? E o VC ficou lá atrás porque eu tinha consertado tudo. O médico está aqui. Sinto cheiro de vitória. Sinto cheiro de vitória. Estamos na estrada. Sem dúvida. Cascavel, que tá morrendo, você pode sair daqui, por favor. Isso é o que você tá tramando? Favor declarar queda de sua emergência médica. Sinto cheiro de vitória. Aqui, talvez? Excelente. Ha! Sem dúvida. Tranquilo. Isso é do mal. Tá, agora cadê o último negócio? Estamos Zerg, na velho? Estrada. Sem dúvida. Qual é o que cadê? É parece que encontramos todas as cascavéis confederadas, senhor. Isso vai ajudar muito contra os trens. A médica falou outra coisa? Senhor, estou detectando equipes assassinas da supremacia patrulhando os trilhos com grandes grupos de demolidores. Uhum. Quê? Vou marcar a localização deles com um símbolo vermelho de advertência. É melhor evitá-los. Sem dúvida. É melhor evitá-los, eu entendo. Vamos para cima. Isso é do mal. Só eu entendo isso? Vamos lá. Basta dizer quando. Aí, basta dizer quando. Eu digo preparado. Que é agora. Tô esperando. Tranquilo. Sinto cheiro de vitória. Mano, cadê o último negócio de Zerg? Sério, cadê? Estamos na estrada. O prazer é meu. Sinto cheiro. Dá de tempo vitória. De patrulhar o mapa, mano. O que você tá tramando? O que tá pegando? O quê? Sem dúvida. Isso é do mal.
Opa, achei! Eles acharam pra mim, obrigado, amigos, eu te amo, obrigado! Estamos na obrigado, estrada. Amiguinho, demolidor, obrigado! O prazer é meu! Obrigado, Matt, pelo scan, os inimigos! Sem dúvida! O prazer é meu! É estamos muito satisfatório quando sobe a conquista no jogo. Um trem está passando pelo túnel oeste. A supremacia está conseguindo aumentar a velocidade dos trens. Você precisa usar cascavéis para alcançá-los. Estou usando Swan. Armado e pronto. E aí, VC, repara aí a cascavel aí, mano. Uhum. Vamos lá. Tranquilo. Sinto o cheiro de vitória. Vai nem fazer a curva. Excelente. Isso é do mal. Vai, vai. O prazer é meu. Armado e pronto. Tudo. Depósitos de suprimentos adicionais são necessários. Vou fazer mais uma casa-mata aqui. Opa, hora extra! Sim. A primeira aqui, aqui, uma aqui e uma aqui. Pronto, lugar perfeito. Agora os soldados que saírem vão ficar aqui para lutar essas casamatas. Vamos botar mais uns depósitos de suprimentos aí. Sucesso. Opa, e aí, gay? Beleza! Caraca, o bicho arregaça mesmo. Ah, descascavel. Qual é o plano? Isso é normal. Eu não sirvo pra esse tipo de jogo. Eu também achava que não, na verdade. Mas é questão de costume. Tipo, você não é obrigado a jogar na dificuldade mais difícil também, né? O importante é você se divertir. Fazer as conquistas é a coisa que você decide fazer ou não. Então, você consegue se divertir no fácil, no normal, com certeza. Eu perdi mais tempo tentando deixar as coisas certinhas. Aí já é toque, aí a gente tem que fazer. Vem sentindo, meu amor. É, vem sentindo, meu amor. É isso que eu falo pra vocês na live. Vem sentindo, meu amor. Acabou o gás. No jogo 1, mesmo que acabe o gás, ele deixa ficar. Abre caminho. O que é pra matar? Ele deixa ficar coletando. Me tira daqui. Que isso, meu patrão? Tranquilo. Vai meter um tanque de cerco aqui, velho. O que, que tá bloqueado aí? Vou agredir, hein, mano. Bom, bom. Fique preparado. Top de treta, moleque. PC é pronto. Sigam a Tobin. Vai faltar aqui 2, 6, 10. Então, pode botar vários. Se aproxima pelo túnel a noroeste. Quem quer levar porrada? O que é pra matar? Vamos destruir essa casa mata tá aqui. Armado e pronto. Sem dúvida. Eles deixaram o trem rápido, mas fica tranquilo. Sem escolta. Falta um, guys. Abre caminho, tá chegando. Armado e pronto. Vamos lá. Negócio de jogar XCOM no Iron Man sem mod pra se divertir. Pô, eu joguei XCOM 2 no Iron Man, só que tava na dificuldade de recruta. Mas eu joguei. O que é pra matar? Foi divertido. Digam a Tobin, galera. O que você tá tramando? O esquema é jogar Divinity no Iron Man, sem salvar nenhuma vez. Pô, joguei, velho, é sério, é só olhar lá o primeiro vídeo de XCOM 2. Eu joguei na dificuldade extrema, mas eu joguei no Iron Man. E era XCOM 2. Estamos na estrada.
Sinto o cheiro de vitória. Excelente. Tranquilo. Estamos na estrada. Estamos na estrada. O que é pra matar? Tá a fim de treta. Já tá bom de exército, eu acho, né, velho? Deixa eu só fechar aqui pra nenhum inimigo subir. Pô, montei uma puta defesa aqui pra nada, né? A minha defesa boladona aqui, ó. Eu adoro aquela missão que você tem que ficar defendendo a base dos zumbis, é muito legal. Fiquei muito feliz quando eu descobri que tinha um mapa custom só dessa missão. Vamos trazer só mais essa galera aqui, os mercenários. Qual é o plano? O plano é matar. Sinto cheiro de vitória. Isso é do mal. Nossa, meu exército tem 60 malandros, mano. Fique preparado. Um trem está passando. Lá vem o último trem, amiguinhos. Parece que a supremacia esgotou o aditivo que estava alimentando os trens. Mas eles estão colocando escoltas maiores. Temos que ficar ligados. A escolta deles é 55 pessoas. Se não for, não tenho preocupação. Já estava esperando. Excelente. Tranquilo. Isso. Qual é roupa do mal. Parece do 40k esses carinha aqui. Excelente. Não joguei, mas estamos, eu sei como é que é a roupa. Ah, agora vem uma escolta boa. Tranquilo. Aqui, hein? Sem dúvida. Se eles tivessem colocado o tanque de cerco pra ficar em modo agressivo, já teria sido um problema. Excelente. Estamos na estrada. Sinto o cheiro de vitória. Oh yeah, man, eu fiz todos os objetivos. Senhor, estamos detectando atividade elétrica nos destroços. Vamos ver o que eles estavam tão animados para querer pegar. Adjutor do Distrito 46. Transmitindo. Sistema gravando. Iniciativa de defesa de Nova Gettysburg. Enviando código de acesso. Vamos ver. É um velho adjutor confederado. Agora, qual é a importância das informações para eles terem escavado para recuperá-lo? Ah, uhul! Yo, estava faltando esta conquista! Muito legal ver esse... Uau! Ah, é muito legal fazer essas conquistas, cara, sério. Me divertia fazendo elas. Senhor, o adjutor que a gente recuperou está no laboratório e está funcionando. Tá bom. Fala comigo, trambolho velho. O que sabe? Usuário identificado: James Blaine, ex-delegado, Colônia Marsara, grupo terrorista Filhos de Corral, condição criminoso. Chega de falar de mim, querido. O que mais tem aí nessa sua cabeça sintética? Condição do usuário. Criminoso. Acesso negado. Tá se fazendo de difícil, é? Vamos ver quem ganha. Esse Rainer, mas é muito Jesse McCree, velho. Roubando um trem de novo? Tá sentindo saudade? Acertou na busca. A gente deve ter atacado o expresso cheio várias vezes naquela época. Ah, esse truque nunca ficou manjado. Quase que a gente dança quando eles se ligaram e começaram a usar batedores para ir atrás da gente. Nenhum daqueles homens acompanharia você numa luta. Era ainda mais divertido. Como você conseguiu o emprego de delegado depois de tudo, eu nunca vou entender. Por que o Tykes fala tão baixo, velho? Senhoras e senhores, todas as noites eu trago notícias da maneira mais justa e equilibrada possível. Mas hoje eu tenho um comentário a fazer. Alguns me perguntaram qual é a diferença entre o nosso líder, Imperador Mengsk,
e o traidor Jim Raynor. Eles dizem que o Mengsk se revoltou contra o governo da sua juventude e chegou ao poder usando violência e subversão. Por que é errado que Jim Raynor se rebele da mesma maneira? Existe uma diferença. Quando o imperador Mengsk iniciou sua revolução, não havia uma ameaça pairando sobre a humanidade. James Raynor está promovendo sua revolução enquanto estamos em guerra com duas raças alienígenas. Ah, beleza. James Raynor, você não tem consciência. E o Mengsk jogou Zerg nos próprios terrenos para suprir os objetivos dele. Enquanto lutamos pela sobrevivência da humanidade contra essa ameaça alienígena, todo mundo é crítico. Né? Tá, a mina dançando aqui, Dorgado, é o futuro, mano. Cyberpunk 2077 vai ter só isso aqui, mano. Se prepara. É... Laboratório... As amostras Zergs recuperadas continuam evoluindo. Elas claramente possuem função motora. Apesar da ausência de um córtex neural, e liberam mais calor do que seriam capazes de absorver naquele tanque. Estou aprendendo como alguns Zergs se intocam tão bem. É muito sofisticado. Eles possuem bilhões de pequeninos músculos que vibram a uma frequência baixa, efetivamente amaciando o solo, quebrando pedras e removendo a vegetação. Eles nadam no solo. Não é tão rápido quanto correr, mas é parecido. Já sei como posso colocar esse conhecimento em prática para uma boa causa. Ok. Me fala, o que aconteceu de verdade em Tarsonas? Seja o que for, estou vendo que está te destruindo por dentro. Tarsonas. Foi lá que tudo deu errado. O Mengsk roubou o M-Swampsai da Confederação e o furtou lá. Ele sabia que iria atrair os Zergs, e daí... A nossa revolução começou nesse dia. O dia em que Mengsk assassinou um planeta inteiro e chamou isso de justiça. Meu Deus. Bilhões de pessoas inocentes. Isso é simplesmente monstruoso. Não é à toa que você o odeia tanto. Né? Aí o maluco reclama que o maluco se rebela. Tá, liberou mais coisa. É que depois que a gente vai liberar aquele sistema de... Fortaleza que tem o scanner, eu acho bem melhor do que essa fortaleza planetária. Então, eu acho que eu vou de Torre da Perdição mesmo. Bem melhor. Mas contra a Zerg. Ponte. E aí, Matt? Estou atrás de um especialista em criptografia para podermos acessar o adjutor que recuperamos. Por enquanto, nada. O Coronel Orlan, no Porto da Morte, decifra qualquer coisa. Faz tempo que eu não vou lá. Ah, você não acabou se casando da última vez que estivemos por lá? Eu já te disse. Se eu soubesse qual era o prêmio, eu nunca teria participado daquele jogo de cartas. Tem alguma coisa no diamantes que me deixa travado. Ah, deixa eu gastar um pouco desse dinheiro que já tá bom, né, velho? Então, aqui na base... Ah, mas com a Cascavel eu não acho legal melhorar. Acho legal eles botarem essa cinemática pra mostrar o que faz no... a diferença, tá ligado? É bem legalzinho. Aqui na base, eu gosto bastante de pegar essa bagulho aqui da torre de míssil. Não, não é esse aqui. Esse aqui que faz ela tirar... Essa eu acho legal. Essa aqui pra unidade voadora é mortal, velho. Eu também gosto bastante de pegar esse aqui de aumentar em 2 a parada. Mas assim, aumentar em 2 a capacidade da casa-mata ou aumentar o alcance em 1? Me ajuda a escolher, guys. Esse aqui eu vou pegar. Qual dos dois? Alcance ou capacidade? Os dois? Não, vai ficar muito caro. Capacidade? Ok. Tem que guardar dinheiro, vai vir muita coisa ainda. Tá, então agora eu acho que é a missão da menina lá que tem os... Caraca, não para de aparecer. Essa aqui. Jim, investigar a infestação de Meinhof.
Mas devido ao grande número de pessoas, uma epidemia começou a tomar conta dos acampamentos. Por favor, o meu povo precisa de ajuda. Temos que fazer algo antes que seja tarde. Olha uma estrela em supernova ali, velho. Que da hora. O que temos, doutora? Nossas leituras indicam que o espaço é muito bonito, né? Esse é louco. Está se alastrando pelos campos de refugiados. Até as edificações estão sendo infectadas. Já havia esse tipo de coisa antes. É um vírus Zerg. Tudo o que podemos fazer é queimar. Todas as edificações infestadas têm que ser destruídas. Mas, onde é que eu vi isso antes, né, Arthas? Onde é que eu vi isso antes, Arthas? Essas coisas são refugiados infestados? Seria Jim Raynor, o Lich Rei do universo de StarCraft? Não está. Parece que eles se intocam debaixo da terra de dia e só saem à noite. O vírus deve tê-los tornado vulneráveis aos raios ultravioleta da estrela de. Em toda a missão dela, ela vai falar: meu povo precisa de ajuda. Exatamente. As edificações infestadas durante o dia e proteger a base à noite. Adoro essa missão. Não se preocupe, doutor. Vamos deter essa coisa. Tão divertida essa missão, é muito divertida, é muito divertida. O que tá pegando? Topper, diversão, pessoal, diversão. Já estava esperando. PC é pronto. Bom, vamos dar uma queimada lá já, né? Faz o que ela diz. Aproveitar que tá de dia. Tudo bem, pessoal. Não podemos arriscar que o contágio se espalhe neste acampamento. Quero definir um perímetro e posicionar algumas casamatas já. Já. Tá de olho naquela doutora, Jimmy. Eu não vejo outro motivo pra gente ficar lutando por esses fazendeiros miseráveis. Mas é que deixa pra fazer a última missão da doutora perto do final, tá bom? É bom você destruir. Concluído. A retaguarda tá queimando. Ei, guys, vocês assistem Stranger Things? Já estão maratonando a terceira temporada? É bom valer a pena. Não estou detectando mais nenhuma estrutura infestada nesse setor. Sensacional! Que isso, Rob? Comecei hoje a terceira. Parei no 3. Tá achando que a mulher. Agora é noite, realmente. Estou olhando aqui pela janela e é noite. Esse jogo é apurado. Preparem, porque a coisa pode ficar feia. Não valer a pena. Armado e pronto, já estava esperando. Cara, tudo certo, guys. Tô ligado. Tô ligado também. E vocês aqui? Sigam as ordens, galera. Estou abastecido. Venham, zumbis. Venham para a diversão. Minérios insuficientes. Inclusive, vamos precisar construir aqui um depósito de suprimentos. Ih, zumbi, tão com medo, velho? Chega aí, mano. Combata o fogo com fogo. Aguardando. Quem quer levar porrada? Já estava esperando. Tá, ali já tá cheio, vem pra cá. Opa. Pronto pra detonar. Começou a vir a galera aí. Tá, eu quero que vocês fiquem em uma linha reta aqui. E mantenha a posição. Então, H. Isso aí. Não, não é HM. Tá bom. Aguardando. Aqui também, soldados
botar três aqui. Meu queridíssimo, digníssimo VCE. Mais uma casa mata aqui em cima. Não dá pra construir aí. Tudo bem. Tudo em ordem. Ué, já lançou a terceira temporada, eu achando que ia demorar mais um mês ou uma semana. Estreou hoje. Pra ter usado a injeção de esteroides. Melhor esperar ficar de dia. Falta 3. Tem configura para aparecer o tipo de movimento das unidades. Ah, não tá? Opções, jogabilidade. É, onde que é isso? Onde é isso, Gringor? Depósitos de suprimentos adicionais são necessários. Nossa, travou o negócio do mercenário ali. Eu tenho os diagramas para construir os endiabrados que você viu, Marsara. Vai ser útil por aí. Segura a onda aí, você vai me dar ordem. Diga lá. A retaguarda está queimando. Fala comigo, já. Pronto para detonar. É só tacar fogo em tudo, amigos. Oh, não. A base está sendo atacada. Vou deixar um VCE aqui também reparando as coisas aqui. O sol está saindo. Temos que aguentar mais um pouco. Tá tranquilo, meu querido. Depósitos de suprimentos adicionais são necessários. Eita, que agora veio a galera em peso aqui, hein? A base está sendo atacada. A retaguarda está queimando. É isso aí. Assim, onde a coisa está pegando mesmo? Tudo em ordem. Fala comigo. Vamos acordar, pessoal. Agora é a nossa vez de fazer uns estragos. Oh yeah, baby. Ah, tá faltando um soldado aqui, velho. Não botei não. Armado. Ou vocês vão vir comigo aí. Estou te esperando. Esses endiabrados da campanha tem configuração Transformers ou não? Transformers? Já está. É isso aí? A retaguarda tá queimando. A retaguarda tá queimando. É bom
valer a pena. Ah, eu vou botar umas torres da perdição, rapazinho. Bem aqui no meio, ó. Plau. Vamos aí. Guarda, guarda, tá queimando. Ah, jogabilidade, o que que tem? Interface do usuário, exibir grade de construção. Exibir alertas. Se mostrar vidas. A retaguarda tá queimando direto. E aí, Gringor? Desativa esse cartão de comando simples. Agora eu entendi, agora eu saquei, agora todas as peças se encaixaram, eu estou entendendo tudo agora. Deixa aqui. Aqui eu vou botar duas. Aí, certinho aqui, ó. Plau. Aí fecha essa região ali. Essa galera aqui, meu, suspeita, hein? Eu matava. Deu uma vontade de ver de novo Futurama. Quem quer levar a porra? A retaguarda tá queimando. Preso aí, meu querido. Parece que esta área está segura. É isso aí, gente. Vamos conseguir dar um fim nisso. Acho que vamos. Ou eu não me chamo Zhang Jiao. Tá mais uma aqui. Aí a galera passa aqui, acredito. Cadê os suprimentos que eu pedi pra você construir, meu querido? Não esquecendo que daqui a pouco eles vêm pela retaguarda, tá ligado? Caramba. Primeira vez que fiz essa missão eu falei, meu, tem um caminho aqui e não é à toa. Eu já comecei a reforçar ali, tá ligado? Ah, você me assustou. Vou começar a colocar agora aqui. Vou começar só com o casamata. Depois eu construo os depósitos de suprimentos ali na frente. Queima Jesus! Sigam a totem, galera! Pode crer! Não pode esperar! Por que não? De boa, Kleber! Abre o caminho, tá chegando! A retaguarda tá queimando! Só sei que a retaguarda tá queimando! Quem quer levar porrada? É bom valer a pena. Não vejo a hora. Armado e pronto. Com certeza. Estou ligado. Não posso. Quero pegar as partes mais embaixo primeiro para limpar. Sim, senhor. Mas em cima tem casamata. É bom ir com mais gente. Não estou treinando trabalhadores suficientes, não é mesmo, amiguinhos? Porque eu sou muito pro player, e se eu fosse um coreano, isso não teria acontecido. Vamos
vejo a hora. Ok, vamos lutar essa região aqui. Para de ser soldado não, vamos lá. Vamos voltar que vai ter que dar uma volta absurda. Meu Deus do céu. Run, Forest, run. Nossa, péssimo caminho que vocês fizeram aí, minha gente. Meu Deus do céu, sai daí. Quebra a barricada, foda-se. É bom preparar os guardas. Eles vão voltar logo. Abre caminho, tá chegando. Tá a fim de presa, moleque. Tá, agora posicionar aqui. Levanta as tampas. Não pergunte que tampa, se você não quiser ser zoado. Senhor, se matar uma dessas criaturas, o Stedman poderá estudá-la e quem sabe descobrir alguma coisa. Pronto pra detonar. Você chamou? Não. É bom valer a pena. É grave? Tô ligado. Pronto pra detonar. A base está sendo atacada. É bom valer a pena. Arma. Guarda, tá queimando. Pronto pra detonar. Tô ligado. Eu acabei de perceber que eu construí muito longe esses depósitos aqui. Não era pra ter feito tão longe. Tem como destruir a construção? Uma delete. Acho que não tem como. Deixa ele destruir, foda-se. Destrói isso aí. Temos que destruir os infestadores. Você vai me dar ordem? Uhum. Eu sabia, Zé, você não ficou olhando o tempo, agora eu ganhei uma passagem extra de graça pra eles invadirem. Eu sei, velho. Eu sei que eles invadem por ali. A base está sendo... Deixa vir, já tá preparado. Quem quer levar porrada? Armado pronto. A base está sendo atacada. PC, vá reparar a parada ali. Oh my freaking god. Mais uma casamata aqui. Armado e pronto. Já está, é bom valer a pena. Sem dúvida. Sigam as ordens, galera. Você vai me dar ordens? Pronto, ali já era. Agora só mais uma aqui, eu tenho três casamatas em todas as pontas. Suficiente para segurar aí por muito tempo. Vou dar perdição fazendo um estrago aí. 22 abates. Hardcore, se eu quiser eu posso tacar à noite. É bom valer a pena. A base está sendo atacada. Armado e pronto. A
Então falta 4 ali e 2 aqui, então faz mais 6. 32 abates e subindo. Coloca a torre da perdição nessa região da barreira, vou colocar. 30 segundos e eu parei de fazer trabalhador de novo, não sei porquê. Vou ter que colocar mais perto na real. Pra eu poder fechar direitinho com suprimentos. Aí. Eu vou aqui mesmo, eu já tava atacando aqui. Não se esqueça de voltar antes de escurecer. Sou obrigado, você não é minha mãe. Armado e pronto. Não atorne, galera. Tá a fim de treta, moleque. Bom, agora os soldados que a gente pegar vai seguir aqui. Galera. Como assim? Estou sem depósitos de suprimentos adicionais. Como assim é necessário? Quero manteiga no biscoito. Já estava esperando. Estou fazendo trabalhadores. Sem dúvida. Só que eu preciso de depósitos de suprimentos adicionais. Subir aqui, ó. Plau, já limpa toda essa área aqui. Muita cautela. Que deve ter casa-mata aqui protegendo. Colocar um arsenal para melhorar os ataques dos endiabrados. Eu esqueci. Você me assustou. Agora está lacradíssimo, viu? A retaguarda está queimando. Fazer outra base aqui, ó, hardcore. Parece que esta área está segura. É isso aí, gente. Vamos conseguir dar um fim nisso. Hell yeah, man. Tô esperando. Vai morrer aí, ô, um dia bravo. Porrada. Eu adoro esse módulo de pouso aqui, acho muito legal. Né? Obviamente que não é melhor que os meus protoss caindo em pilar de energético, né? Com prisma de dobra. Ali não tem igual, velho. Ok, já era aqui. Bom trabalho, pessoal. Câmbio. Agora falta só as de baixo. Aí tem uma aqui na direita também. Vamos essa da direita primeiro. Que a gente já limpa essas duas partes de invasão aqui, basicamente. Vou melhorar aqui: defesa e ataque terrestre. Trabalhadorzinho da massa. Pode crer. Tá tudo certo. Não posso esperar. Sim,
Você conseguiu aniquilar uma grande quantidade deles, Jim. Está mandando muito bem. É, eu só mando bem, minha filha. Ok, hora de vazar. Vamos dar ali. Não, não vamos não. E agora é voltar, meu querido. Não, crepúsculo não. Odeio. Vamos nos divertir. Vamos nos divertir. Ordens recebidas. Não posso esperar. Está anoitecendo, amiguinhos. PC é pronto. Armado e pronto. Vou ver se repara meu endiabrado, hein? Fica de olho. Vão aparecer mais desses elementos por aí. Esses elementos. Ah, tem que matar à noite esse bicho, né, velho? Só à noite que ele aparece. Vamos dar ele, vamos lá, à noite. Vai vir tudo de baixo, basicamente. VC, pode voltar para sua função, fica um aqui na real. Vamos lá, tem que pegar o infestador à noite. Parte boa é que não tem construção nenhuma aqui, então tá safe. Na real, podia ignorar toda essa galera aqui e ir por aqui, né? Bem mais fácil. Beleza! Caramba! Tô nessa! Adicional concluído. Então tá aí, ó. Deixa eu fazendo aqui um monte de endiabrado. Eu nem sabia que estava aí, meu querido. Ok, ok, vamos lá. Segura a onda aí, irmão. Segura a onda aí, irmão. A base está sendo atacada. Com certeza. Olé. A base está sendo atacada. Se não me engano, isso aí faz brotar um soldado, né? Cadê meu VC que devia estar reparando essa região aqui? Tá, um foi. A base está sendo atacada. Agora vamos. Eita, preu! Eita! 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 Repara, repara, repara! Não, você tá indo. Opa! Essa aí acabou com os caras. Que isso, gente? Vamos esperar amanhecer? Vamos esperar amanhecer nada, vamos pra cima deles! Não, vambora, vambora, abortar, abortar! Não sei porque vocês escolheram o pior caminho. Sim, senhor. Sim, senhor mesmo, né, velho? Sem dúvida. Nós estamos com o número máximo de trabalhadores aí. Tô ligado. Vamos lá. Vai, vai, vai! Pronto pra causar desordem! Tanto de endiabrado aqui, meu querido. Agora limpar a área do próximo infestador ali. E matar ele na próxima noite. Estamos 5 pessoas no chat. Essas pessoas estão dormindo, vendo eu matar zumbis. O endiabrado é bom porque ele é rápido.
você me assustou. A base está sendo atacada. Eita, eita, eita. O que é essa coisa? É um macaco. Esse louco. Eu gosto só de olhar quando é jogo assim. Ah, entendi. Só pra saber mesmo, porque... não tô acostumado. Eu sou um streamer muito novo ainda. Tá bem, macaco louco. Lá vem o sol pra vocês torrarem. Infelizmente, StarCraft 2 copiou Minecraft, né, velho? Só amanhecer que os monstros morrem. Ah, é isso aí! Agora é a nossa vez! Hell yeah, man! Let's freaking do this, boys! Vou limpar essa área aqui pra matar o infestador na próxima noite. Guarda está queimando. O bando de abra para uma direção e o resto exército para o outro lado. É uma boa, é um jeito fácil de limpar. Eu gosto de fazer na moralzinha, porque eu gosto dessa missão. Então eu gosto de aproveitar ela ao máximo. Conseguiu aniquilar uma grande quantidade deles, Jim. Você já falou está isso, minha filha. Muito bem. Tá com amnésia? Você conseguiu aniquilar uma grande quantidade deles, Jim. Está mandando. É porque tem uma conquista que ia acabar com a infestação antes da quinta. Eu não sei se eu fiz essa. Eu acho que. Não sei. É, acho que eu fiz, porque eu só tenho aqui a de fazer refúgio e a queda de abrigos. Dificuldade difícil. Tá, tem uma torre chatonilda ali em cima, calma aí. Por que não? Afirmativo. Quero ver quando eu for fazer a campanha do Coração do Enxame, eu vou querer fazer todas as conquistas. Ai ai. Mesma coisa quando eu joguei isso aqui. Médico, você falhou em salvar esse morcego de fogo. Grande quantidade deles, Jim. Está mandando muito bem. Segura a onda aí, irmão. Segura a onda aí, irmão. Thank you.
Zerg no coração deixar mais evolução do Zerg, tu vai escolher ou vai ser por votação? Eu vou escolher, pô, eu quero aproveitar a campanha. Nunca joguei, então. Você já sabe quais são os melhores, eu não sei, eu quero só aproveitar a campanha. Não, morcego de fogo! Ah, uma fatalidade. Vou fazer assim, ó. Vlau, plau. É, agora já era. Não, não vou matar todo mundo não. Tô de olho aqui. É porque é melhor, é porque tem um gosto. Hã? Porque é melhor, é porque tem um gosto pra cada evolução. Hã? É, eu vou escolher o que eu achar mais legal, basicamente isso. Vai faltar só aquela região ali de baixo agora. Calma, gente, só consigo ouvir uma voz por vez. Caguei, não vou lá ver nada. Vem um VC aqui, trabalhar. Tem dois VC trabalhar, vem curar aqui meus endiabrados. Ei, que beleza, limpar essa nojeira do chão, hein? Pois é, você me bugou total, velho. Eu acho que eu entendi que cada um tem um gosto pra uma evolução. Isso foi o que eu entendi que você falou. Pronto pra causar desordem. Não, Demolidor! Não, Demolidor! Saia daí, Demolidor! Não, Demolidor! Esses medonhos vão surgir das trevas a qualquer momento. Cadê o infestador? É melhor a gente voltar pra base. Por que não? Opa! E aí, véi? Beleza? É claro! Estamos perdendo. Pronto pra causar desordem! Vamos só esperar aqui. Acende. É, eu vou destruir a noite, mas só deixa eu reparar meus endiabrados aqui. Vou destruir a noite, hardcore player. Vem sentir o meu amor. É, mesmo fazendo na moralzinha, eu ainda não chego na noite 5. A menos que seja no difícil, né? Aí tem que puxar total, mano. Não, Demolidor, você de novo. Não, Demolidor, corra, Demolidor. Não. Corra, Jorge. Não, Jorge, não. Para aí, não, Jorge. Jorge morreu. Por quê? Mundo cruel. O que ele mereceu? Vem sentir, meu amor. E morreu. Segura a onda aí, irmão. Venha, venha, venha. É que se dane, mano. Se joga aí. Vamos lá. Pou, pou, pou. Dá espaço pra outra galera aí. Aê, boa. Sensacional. Vamos lá, à noite. Ih, rapaz. Ih, rapaz. Morto, macaco louco. Por que não? Caramba! Com certeza! É melhor subir aqui. Eu posso esperar. Se bem que é na parte mais baixa, né? É, agora já é. Vamos lá, guys. À noite, hardcore. Esse será o último ataque. Falas, você gosta de provocar. Ah,
Uma conquista que você tem que destruir um número de construções à noite. Essa eu já fiz. Você conseguiu, Jim. Sabia que você não nos decepcionaria. Ó, que base bonitinha. Agora preciso levar meus homens para um lugar seguro. Meus homens ali, velho. Não vai ser tão fácil, querido. O setor inteiro está rodeado de querida. Tem que existir algum lugar que os alienígenas ainda não tocaram. Algum paraíso escondido esperando por nós. É, vai acreditando. Eu demorei 40 minutos, mas eu me diverti, isso que importa. Afinal, vai ser um episódio cortado em algumas partes, então não tem problema. Manda pra Terra, vai. O paraíso. Imagina como é que é a Terra do universo StarCraft. Obrigado. A Kate Lockwell está ao vivo na nave Brasil de refugiados News? Sky Nerd 2, orbitando em torno do planeta Meinhof. Dona, o número de mortes está disparando. Frotas imensas de refugiados como essa estão tendo dificuldades para chegar à segurança dos mundos do núcleo. Muitas não chegarão. Falta comida, água e esperança. Kate, vamos discutir como a supremacia vai resgatar esses mundos quando chegarmos. Estão falando muito sobre o resgate entre os refugiados, mas eles estão depositando a esperança em grupos paramilitares e rebeldes, como saqueadores. Ótima do Ótima reportagem, Kate. Ao vivo de uma nave de refugiados sobre Meinhof, onde todos aguardam ansiosamente o retorno da supremacia. A seguir, no comentário de Vermilion, refugiados, eles são de fato uma responsabilidade nossa? Você é sentimental, Dora. O cara tá puto. O que acha da doutora Hanson? Ela é uma coisinha linda, um docinho. Pelo menos é isso o que ela quer que você pense. Acha que ela está escondendo alguma coisa? Já parou pra pensar por que os Zergs atacaram tão rápido o mundo dela? Tem alguma coisa lá que eles querem. Quem sabe alguma coisa feita com mel. As abelhinhas unindo. Cadê? Pesquisas. Só alguém precisa de Zerg, mano. Caramba. Vai fazer a missão do Protoss. Eu nunca imaginei que a gente fosse voltar para Meinhof. A gente se acabou tentando viver às custas dessa terra. Os Kelmorianos nos extorquindo até o fim. No dia que nos rebelamos, eu já não suportava mais ali. Eu entendo. Às vezes é nosso dever demonstrar o apoio a uma causa. Ah, mas fomos uns idiotas. Não dava para lutar contra armas gás e combatentes andarinhos. Muita gente morreu por nada. Se você não tivesse aparecido naquele momento... Ei... Mas o seu povo comprou a própria liberdade e paga com sangue. Eu e o Matt tivemos orgulho em ajudar. Isso aí. Eles na verdade são império que nem os Terranos, mas é só isso que eu sei. Quem é a supremacia? Dobra a largura da chama. Pré-ignição. Esse é o que a chama fica azul, né? É. Sinceramente, não gosto de gastar nessas coisas, não. Gosto de gastar mais nas naves e tal. Então, por enquanto, eu acho que não vou gastar em nada. Já encontrou um mundo pro seu povo? Sim, um planeta desabitado chamado Abril. E aí, Lívia, boa noite. É perto do limite do espaço Protoss, mas parece seguro. Vai ter que dar pro gasto. Precisam pegar leve por um tempo. Não estão preocupados caso os colonos estejam infestados? Para que insinuar uma coisa dessas? Eles estão plenamente saudáveis. Eu espero que sim. Saudáveis. Os Protoss não vacilam quando se trata de infestação. Mas em todo caso, é bom começar a procurar a cura para o vírus Zerg. Pelo que sabemos, a cura é impossível. O vírus sofre mutações muito rápidas. Mas eu vou investigar. Faça o que puder.
Não podemos perder a esperança. Ok. A Kerrigan está aprendendo novos truques. A infestação em Meinhof parece ser particularmente virulenta. É a pior coisa. Não é a última missão ainda não, Felipe. Só a cinemática, velho. A identidade assim, sendo transformado lentamente numa porcaria de um monstro. Se algum dos cidadãos da Doutora Hanson em abrigos estiver infestado... Pois é. É só uma questão de tempo para os Protoss virem atrás deles. Mas eu tenho minha história com os Protoss. Se isso acontecer, talvez eu consiga dissuadi-los. Vou falar com ela aqui agora. É só se escolher a missão, só que vai chegar. Espero que meu povo não precise disso.